Olá pessoal, estou por aqui, viu? Passando uma redinha, fazendo um conteúdo aqui, um vídeo para vocês, né? Passando aqui uma redinha para ver o que é que dá. E vamos nessa aí, né? Vamos nessa. Obrigado a todos os seguidores. Estou postando só um vidinho curto aí, mas hoje eu vou passar fazer esse vídeo aqui para alertar meus seguidores, né, que estão com saudade de mim. Tanto lugar para eu andar e não tive tempo, estou sem tempo de andar, o dia tão comprido, a semana tão comprida, e se torna curta para nós, né? Aí é desse jeito mesmo. Desse jeito aqui, estou aqui passando essa redinha. E a da tilápia deu uma fracadinha mais. Aí eu estou passando aqui essa rede boiada. Obrigado a todos vocês aí que vem me seguindo. Você que vem me seguindo aí, vem gostando do meu conteúdo, estão com saudade do meu conteúdo. E é assim, é desse jeito. Esqueci de tirar isso aqui. É desse jeito, pessoal. Muito obrigado a todos pelo amanhecer, né? A gente amanhece o dia, já agradece a Deus. Vamos viver nossa vida, vamos deixar a vida dos outros para lá. E esse mundo é muito maravilhoso para a gente viver. Amanhecer o dia, hoje não está muito fácil para nós viver nossa vida. Que o povo, que nós só temos uma vida, mas quer viver com duas, três, hein? Com a vida do próximo. Mas faz parte da rotina, do dia a dia. Chegou a hora, pessoal, chegou a hora de eu tirar a rede, né? É. Aí tá ventando muito, hoje tá ventando. Epa, não vai-se embora não, rapaz. Vai pra ali. Uma chuva de bênção a todos meus seguidores. Todos meus seguidores. Olha que peixinho é esse. Vai-se embora. Quero você aqui não. O que eu quero é outro. Só que o barco só quer ir pra onde ele quer. Hoje tá ventando, hoje o barco só quer ir pra onde ele quer. Dá pra levar assim, mas eu quero que ele vá pela beirada.
Essa semana falei com um seguidor meu, um seguidor que assiste meu vídeo. Falei pelo telefone. Mas ele ficou tão feliz, viu aí? Porque tinha falado comigo. Por isso que eu estou gravando ainda. Estou gravando ainda por causa do meu seguidor. Eu tenho muito seguidor que gosta do meu trabalho, das minhas paisagens, que eu gosto de mostrar muito as paisagens. Meus conteúdos aí, não tive tempo mais de postar. Um vídeo aí de umas casinhas velhas, umas taperas velhas, uns lugares. Mas é, tudo tem seus dias, né? Tudo tem seus dias. Eu vou chegar lá. Eita, esse pau tá cheio de espinho. Eu vou chegar lá, se Deus quiser. Segurar aqui nesse espinho, que tá ventando muito hoje. Aí o barco não quer me dominar. O barco está se dominando só. Está aproveitando. E eu quero a rede que venha para a beirada e ela não quer vir. Aí tem. Mandar um grande abraço aí para Faca na Peixeira. É, Gil do Pescador lá da Paraíba. Edivaldo Romão, Tiquinho de Tudo, lá de São Paulo. Tem Edivaldo Desaventura, lá no Recife. Meu amigo Fábio Santos, todo mundo já conhece. Muita gente conhece, né? E outros que eu tô esquecido o nome aí. Uma chuva de bênção a todos eles. Que Deus ilumine o caminho de todos. E faça muito sucesso, com muita paz, muito amor e muita alegria no coração. Que hoje não está tão fácil não. Obrigado a todos, uma chuva de bênção a todos vocês que pararam nessa telinha e assistiu o vídeo Zé Mi do Agreste. Por aqui, trouxe a rede para casa para tirar um peixinho. Tirar aqui da rede, aqui é melhor, ó. Esse assado é bom demais, viu? Muito gostoso. Eu tenho aqui debaixo do meu iPad, eu fico mais sossegado, né? Na sombra, que ele é demoroso para tirar, viu? Ó. Demoroso. Não é que nem a piaba, não. A piaba a gente balança ela assim, ó. Ela já cai. E esse peixinho aqui não cai, não. Engancha. Eu também tô me tirar em casa também, porque eu tô esperando aqui um rapaz da madeireira que vem trazer umas taubas aí para fazer um barco. Logo, logo vocês vão ver eu fazendo um barco aí, hein? Novo barco para passei aquele ali para um amigo, Faca na Peixeira. Ele tava sonhando com um barquinho, aí ele comprou os material. Eu vou fazer um barco para mim e você vê aquele para ele, na vaga dos material. Mão de obra é por minha conta, é por boa vontade mesmo que eu tenho. Obrigado aí, pessoal. Obrigado a todos vocês aí que vem seguindo Zé Mi do Agreste. Com aquela força e vontade. Que gosta dos meus conteúdos. A todos vocês aí. Que gosta do meu conteúdo. Uma chuva de bênção a todos. E não tá muito fácil agora, né? Pra gente viver nesse mundo
maravilhoso. A nação está muito grande. E tem muitas coisas que a gente não concorda, mas a gente entrega tudo a Deus. Deus é maravilhoso, Deus é tudo na nossa vida. E obrigado a todos que estão curtindo a SM do Agreste.